E aí galera, beleza? Bom, amanhã nós vamos levar o Scanião para fazer a revisão, né? E já vamos aproveitar para tirar o óleo diesel do tanque. Mas eu percebi que eu não mostrei para vocês como que está o tanque de combustível e por que nós fizemos aquela adaptação. Então eu trouxe esse pedacinho aqui de madeira aqui para nós. Trouxe esse pedacinho de madeira aqui, um colega meu. Trouxe aqui esse pedacinho de madeira para fazer. Para mostrar para vocês como que tá a questão da borra, do porquê que nós utilizamos essa adaptação aí, beleza? E queria mostrar para vocês esse pôr do sol, galera. Olha que pôr do sol bonito, né? Pôr do sol bonito, galera. O bom de morar no interior é isso. Tem visões lindas quase o tempo todo. É isso aí, bora lá. Deixei trancado, galera, porque nunca se sabe, né? Às vezes alguém na maldade aí pode fazer alguma coisa. Mas esse daqui, galera, é o de ferro, né? Eu acredito que esse daqui vai estar bem pior que o outro, tá? Mas mostrando pra vocês aí como que tá vendo? Vou usar esse lado aqui que tá melhor. Então, vamos ver lá como que tá o óleo diesel, olha lá. Nossa, tá cheio de... Nossa, tá feio, hein, o fundo, hein? Olha, vocês vão ficar surpresos. Olha o tanto de borra que tá lá no fundo do tanque, ó. Olha só isso. De meleca, tá vendo? Imagina se isso aqui vai pra bomba injetora. Se isso daqui vai pra bomba injetora, já era. Vou tirar com esse pano aqui, ó, pra vocês verem. Hoje eu vim com uma roupa preta já preparado, né? Porque toda vez que eu chego perto desse caminhão, esse caminhão me suja. Não consigo ficar um dia perto desse caminhão sem me sujar. Ó. Nossa. Tá feio, galera. Tá feio, tá feio. Tá muito... Olha isso, galera. É sério. Esse tanque aqui já era, galera. Provavelmente esse tanque aqui, ó, já deu PT nesse tanque aqui. Sem condições de reaproveitar isso aqui. Vou mostrar o outro lado lá. Aí eu vou inverter. Eu vou usar esse lado que tá limpo. Beleza? E depois eu vou mostrar internamente aí pra vocês. Eu vi que um inscrito me cobrou. Mostra o interno do caminhão. Então eu vou mostrar pra vocês como que tá aí o interno aí, mais detalhado, tá? Esse lado aqui é um pouquinho mais difícil de colocar, mas só para vocês terem uma ideia de como que tá lá, ó, o tanque. Esse tanque aqui, ó, olha, tá limpinho o fundo, ó. Dá para perceber que esse tanque aqui, o fundo tá limpinho. Não, limpinho sim, né? Mais limpo que aquele, né? Não limpinho, limpinho, mas você pode perceber, ó. Tá vendo? O fundo tem só um pouquinho de sujeirinha, tá vendo aí, ó? Ó. Ela praticamente tá pingando a sujeira, tá vendo? Então vai ficar muito mais fácil para limpar esse. Por isso que eu falei que esse aqui, que é o de inox, vai dar para recuperar. O outro lá, provavelmente, já era. Porque mistura uma borra, né? Ó, só pra você ter noção, a borra do lado de lá tá grudando, ó. Tá vendo? Esse daqui já não. Esse aqui ela já se dissolve sozinha. Ela solta sozinha. É só questão mesmo de tirar, esgotar o diesel. Aí, ó, tá vendo? Olha aí. Só esgotar o diesel velho e... Aí, tá vendo? Ó, quase nada. Mas mesmo assim, com pouco, nós optamos por vir com adaptação, tá? Por isso que nós instalamos essa adaptação aqui, ó. Porque nós não queríamos correr o risco dessa pequena sujeira que tá aqui dentro ir lá pra bomba de combustível. Pra bomba injetora, perdão. Galera, vou filmar agora pra vocês aqui, tá? Como que está a interna. A gente descobriu um negócio legal. Tem som já ele, você acredita? Bom, eu vou mostrar aqui pra vocês, peraí. Olha aí, galera, como que está internamente o Scanião, né? O banco é um banquinho simples. Eu vou ver se depois, futuramente, quando começar a cair dinheiro, eu faço esse estofamento, né? O volante, galera, eu não sei não, mas me fala vocês. Eu acho que esse volante aqui é o original do 112, né não? Essa tampinha aqui está aqui em cima, em algum lugar. Mas está aqui essa tampinha. Tem um porta-compartimentos aqui, né? Acendedor de cigarro. Esse negócio aqui é do que sobe o vidro e abaixa, que fica bem aqui. Tá sujo, galera, porque eu ainda não limpei, tá? Vou fazer um videozinho depois aí limpando ele, mas está ainda sujo, né? Eu acredito que... Ah, isso aqui remove. Olha que legal, eu não sabia que isso aqui removia. Mas os tocas... Ah, isso aqui, ó.
era do tacógrafo, tá vendo? Ó, chega a tá colando, galera, olha isso, ó. Chega a tá colando, mas eu quero do tacógrafo, então o cara provavelmente tirava e colocava ali. Mas bacana, eu não sabia que isso tirava. Eu vou tirar e remover para fazer uma higienização aí bacana. E até que eu gostei disso aqui, sabia? Gostei desse azulzinho, eu gosto da cor azul. Ficou legal. Esse botãozinho onde nós ligamos ele, galera. Muita gente aí tava falando, né? Que era o botão da buzina, né? Mas é o botãozinho que a gente dá a partida nele, é aqui. Nesse botãozinho, né? Pressão marca certinho. Graças a Deus tá marcando certinho. Esse velocímetro aqui, ele tá torto. Mas eu não quis forçar para não danificar, tá? Eu não quis forçar ele para tentar deixar ele reto. Vou deixar que um profissional faz isso aí direitinho, tá bom? E galera, ó, uma das coisas que me fez optar por escolher ele foi que na perícia, no laudo pericial, constava marcando, não sei se vai dar para vocês ver certinho, coloquei um flashzinho para ficar melhor, constava o motor com 177 mil km, tá vendo? Foi uma das coisas aí que me fez aí querer optar por esse veículo, tá? Então assim, coloquei uma luzinha para ficar melhor. Não está muito agradável, né? Mas vai ficar top. Top, top, top. Aqui é o maleiro, né? Conforme já tinha mostrado anteriormente, o maleiro aí, ó. Tá faltando aqui dar um apoio aqui, calçar ele melhor, né? O climatizador funciona. E aqui, galera, ó, essa cama tem um som aqui de baixo, galera, olha isso. Já veio até com som, só tá estourada essa aqui, ó. Mas já veio com som, galera, já veio certinho o suporte aí para colocar alto-falante aí de novamente. E o que veio nele, para quem tá curioso para saber, o que veio nele aí de tralha, né? É isso aqui que veio nele de tralha, ó. Umas pecinhas ali do rodoar, tá vendo? Câmara, que o pneu, a carroceria lá são com câmaras, né? É isso aí que veio no bichão, ó. Veio um extintorzinho. Boa. E é isso aí. Vou mostrar agora a carreta lá pra vocês. Galera, aí alguns inscritos, tá? Daqui a pouco eu vou dar um recado para os inscritos aí, mas alguns inscritos me questionaram a respeito dos pneus, se os pneus estavam bons e não ressecados. Galera, os pneus não estão ressecados, os pneus são com câmara, tá? São pneus com câmara, né? O step também veio conservadinho. E pro intuito, que é a roça de amendoim, galera, que não é pegar pista constantemente, eu acredito que esse caminhão vai rodar uns 100 km só, né, da roça para a roça. Então, pro intuito da roça, inicialmente, eu não teria que me preocupar em trocar esses pneus. Então eu vou trocando de acordo com que eles forem dando problema no decorrer da safra aí. Mas inicialmente dá para iniciar. Nós passamos na vistoria, tava tudo certinho, o cara da vistoria também falou que tava tudo certinho. E bora botar o bichão para trabalhar. De acordo com o que for precisando, nós vamos melhorando isso daí, tá bom? E dá um recado para os inscritos aí do canal. E galera, bom, não preciso nem falar, né? Um inscrito mandou mensagem nos comentários, eu leio todos os comentários, galera. Todos. Procuro responder a todos. É bem corrido, eu não imaginava que ia ter uma repercussão dessa como teve. Mas o inscrito falou para eu mandar um abraço para vocês e assim, galera, o carinho que vocês têm demonstrado para mim, sabe? Toda essa recepção calorosa que eu tive de vocês tem sido algo surreal na minha vida, tem sido algo de uma escala inimaginável. Nunca imaginei uma coisa dessa. E assim, tem sido muito bom ouvir as palavras de incentivo, os elogios que vocês me mandam, as dicas que vocês me dão. Tem sido assim, ó, surreal, viu? Muito obrigado mesmo do coração. Então, não teria nem como mandar um abraço, que eu queria mandar mais que um abraço. É minha eterna gratidão por todo esse carinho que vocês têm demonstrado para mim, tá? Então assim, vamos agora, sei que tem alguns inscritos aí que estão querendo ver eu cruzando marcha no Brutão. E então vou mandar ele para revisão agora e logo mais vocês vão ter um videozinho aí eu dirigindo danado. Demorou? Tamo junto, abraço.